Falso. Acendeu a luzinha vermelha aí? Acendeu. E a mulher já tá cobrando o Marquinhos, faz 3 meses que ele vai. Esse aí, esse é da temporada 2013? É, 2013. Ela não quer. Epa, gravou, mordida! Opa! Tá boa ou não tá boa? Aí, eu pensei, ela tá enrolando, não quer morder a torta. Tá boa? Aí, agora aí. Então fui eu que fiz. Pagamento! Pagamento 2013! 2013. Magrão! Aê! Magrão! É o segundo? É o segundo. Primeiro foi o alemão, né? Alemão, é. Isso aí. Foi o alemão. Agora o Magrão, tudo com a um. Arlindão! Arlindão! Eu não vou pagar de 2013, não, mas vou pagar os dois moleques de hoje. Ok! Aê, pagamento! É isso aí, Tevez! Depois a gente acerta o resto do ano.